E nostalgia. Vou gravar de novo. Aqui é o Matheus. Tá gravando também? Por quê? Ah, tá. Esse vídeo também vai sair na minha visão, né? Do que? Como Oxe, alguns todo outros. Todo mundo sabe que vai sair na tua visão, né? Não precisa nem dizer. Na tua visão. Olha a boca. Aí já seria muito fácil. Não queria, não. Não queria, sim. Cala a boca. Eu já vou logo comer. Porque eu sou do Aqua e a cor do meu bloco é cinza. Sei lá, esse mapa todo bugado. No meu também fez isso. Lembra do outro bloco? Não. Não. Quase tão fácil. Eu sou muito ruim no Bad Wars, Wars e em qualquer coisa que tem um Wars no meio. Eu sou ruim. Nossa. Acredita em mim. Ele é ruim em PVP, será? Em PVP eu não sou ruim, não. Nossa, não. Se ajudar, porque só tem um em cada time. Meu Deus. No final a gente vai fazer um PVP. Se a gente consegue vencer, né? Porque eu sou ruim no PVP. Eu só sei disso. Afinal, como é que uma pessoa é ruim no PVP? Eu vou pro meio. Sério, né? Meu filho, eu vou começar... É porque não cai ninguém, eu pego logo o ouro. Eu vou começar logo a proteger minha cama com o bloco mais forte desse joguinho aqui. Já protegi minha cama. O bloco mais fraco desse jogo. O vidro. Mentira. Eu protegi com o sonho. Eu já ia dizer assim. Meu Deus. É o bloco mais inútil que eu já vi na vida. O vidro? Respeite o vidro. O vidro é bom. Ninguém no Minecraft sobreviveria sem o vidro. É sério, oxe. Será que dá tanto? Tem que ser. O vídeo é o mais importante do Minecraft. Que foda, por que você tá mentindo? Não brincadeira não. Tem gente lá no meio, só te dizendo mesmo. Puta que pariu, quem é essa desgraça? Que foi que você mandou palavra? Desgraça não é uma palavra. É sim. É não, doido. Quem tá no meio? Você falou puta que pariu. Não falei. Não, falei, isso, quem é esse desgraçado que tá no meio? Peraí, isso aqui é minha... Eu sou do purple. Olha isso aqui é minha ilha do ferro. Eu sou do purple, cara. Não, você não é amarelo. Não, é verdade. Mas por que esses blocos que tem rosa aqui? Sei lá, pô. Todo bugado. Porcaria. Porcaria é uma palavra. Não! Sabia que era pra tu proteger primeiro com bloco fraco e depois com bloco forte? Por quê? Eu devo sempre comer com bloco forte. Porque dá mais proteção. Eu tô caindo com ferro pensando que eu tava no meio. Ah! Meu Deus, mas eu vou pegar ferro e comprar o espelho. Um peitoral de diamante. Tem um 13, eu acho que não dá. Sim. Eu compro uma espada de ferro ou um peitoral de diamante? Eu sugiro uma espada de ferro. Eu sugiro que ela mande o ferro e a espada de diamante. Quer dizer, peitoral de diamante. Ó, oh, mano, daqui dá pra o cara que tiver com arco, dá pra vir aqui atirar. Não, não dá pra tirar. O arco não é pra mim. Longe. Nem todo mundo que dá pra ele ver, tipo, e acertar. Eu vou estar pra minha ilha. Olha aqui. Se tivesse um olha carente. O parkour. Olha o parkour. Olha o parkour. Que porra é essa? Quem é que tá na minha ilha? Eita, velho. Olha o parkour mais fácil do mundo. Meu Deus, é muito difícil. Sim, eu vou colocar nenhuma ilha, tá? Pode construir igual o Jack Ghost aqui. E eu vou colocar as paredes de ferro. Oi, galera, tá bom, né? É fácil lá no meu canal. Que? Você não vai postar esse vídeo no teu canal? Eles vão passar no canal de quem? Mas não vai postar no teu também, então eles vão passar no teu... Ah, peraí, o meu inscrito. Ah, tá, agora eu entendi. Ah, agora eu entendi. Nossa. Agora dá pra comprar uma espada de ferro e um peito de diamante. Eu já comprei uma espadona de ferro boladona. Eu já comprei um peitoral e uma espada de ferro boladona. E eu vou proteger mais minhas coisas. E ainda tem 9 ferros, então eu vou comprar uma picareta. Nossa,
eu não vou mais proteger minha cor. Já tá muito protegida. E eu ainda tenho 7, então eu vou pegar o bloco mais forte pra proteger minha cama. Porcaria. Sabe que dá pra quebrar esse muito rápido com o bloco com a picareta de madeira? Não, não dá, mano. Compra uma picareta de madeira e coloca esse bloco. Só um e vê. Não dá, meu Deus do céu. Por que, caraca? Já dá pra comprar um peitoral, um bocadão da cor. Não, é com a espada de pedra que dá pra quebrar rápido. Vamos ver. Peitoral boladão. Boladão. Não deu pra proteger toda a cama. Olha aí como é que ficou. Foi tipo um ovo de dinossauro, ó, doido. Caraca. Olha aqui. Meu ovo de dinossauro aqui, doido. Vai nascer um Ender Dragon daqui a pouco, doido. Olha aí. Meu Deus. Aí vai começar a guerra. Eu ia ganhar, né? Tipo Ender Dragon. Eu assoprava e destruía todas as camas. Com uma baforada de dragão. Opa, é... Aquela foto que tu postou nos teus status lá, bugou. Mano, o bicho colocou um bloco na minha frente. Como é que tu foi lançado pra longe? O bicho colocou... Não. Que porcaria é essa? Bugou, mano. Eu tava com de boas na lagoa. Tranquilo como esquilo. De boas na lagoa. O bloco bugou e olha o que aconteceu. Não bugue, é tu que coloca o bloco embaixo de tu. Matheus, vem pra minha ilha pra tu ver como é que eu tô aqui. Tá aqui de boas, não. Olha aqui como é que eu já tô. Blindão, blindão. Eu sou o mais forte do universo. Sabe que já deve ter gente com espada de diamante, né? Eu. Eles não estão bem protegidos, Wakanda. Wakanda. É, eu ia falar Wakanda sem querer, né? Não. Não, esse bloco não. Galera, quê? É... Nada, não. Ô, galera, o quê? Não, não. Isso? Não. Ô, meu filho, meu nome completo não é Lawrence, não. É Florence. É que eu... Lawrence. Nossa, eu não acredito. Eu precisava que tinha alguém no meio, não. Nossa. Só que parece que... É, não tem ninguém no meio. Não tem ninguém no meio. E olha, sou o único que tá indo pro meio. Filho da fruta. Me enganou, mano. Eu tava quase chegando no meio. Eita. O Green foi destruído. Eu nem tô acreditando. Como foi que o Green foi destruído? Eita, deve ter gente indo já pra ilha. Porque é tão forte. Agora sim parece um ovo de dragão, doido. Meu Deus. Eu criei um ovo de dragão. Olha o Green. Olha o Green. Olha o Green destruído. Vai nascer o Ender Dragon. Mano, eu falei que eu era ruim no Bad Wars? Falou por quê? Porque agora eu tô ficando bom. Pelo menos eu acho que eu tô ficando bom. Imaginei alguém viesse atirar uma de mim e eu caísse. Porque o Green tá do meu lado, doido. Deixa eu olhar. É, não. E eu pensando que eu tava no meio. Mas tava na ilha do ferro. E tem um bloco bugado. O bloco tá tudo bugado. Olha o que acontece se eu olhar pro lado. Olha aí, tem um cara voando, doido.
Ei, isso aí é roubo, viu? Vale voar, não. É hacker. É hacker. Tá no meio eles? Quem tá no meio? Pessoa que tu tá olhando tá no meio? Não, doido. O meio tá bem aqui na minha frente. O meio é esplêndido e grandioso. E bugado. Olha o meio do ferro, tá cheio de ferro. 10 ferro. Tá cheio de ferro mesmo. Ó, eu sou tão bom que eu vou construir minha ponte com os melhores blocos do Minecraft. Como assim? Imagina se tivesse obsidiana pra proteger a cama. Eu já tinha colocado. Pra proteger a cama também. De novo aconteceu a mesma coisa! Eu vim morrendo, caindo um raio lá em cima de tu. Bem ali, ó. Tua amarela. Meu Deus, cara. Nossa, eu nunca mais faço ponto. Eu vou no meu celular, então é aí. Vou te matar. Então, fazendo essa ponte. Se eu quiser, eu posso te matar, sabe? Tem, ó. E daí, eu tô com um bloco na mão. Tá no meio. Tá no meio. Não me mata. Que porra é essa? Nada que lhe interessa. Não olhe meu WhatsApp, vídeo. Pessoas do vídeo. Por que pessoas do vídeo são pessoas do vídeo? Coisa nada a ver. Você sabia? Gente, ele não sabia que você já era pessoas. Ele pensava que você era animal. Menino. Você não é unha. Caraca! Eu me de ouro, tava. Só que tem um monte de gente no meio. Não tem não. Tá tão treta no meio. Não tá. Tô no meio. Quanto é 8 mais 8? 24. 16, 16. Caraca, eu quase caí com 1 milhão de ferro. Eu tô com 16. Eu quase caí com um monte de ouro. E Arlen, tá me vendo não? Olha pra trás. Tô na linha do ferro. Meu celular vai descarregar. Coloca pra carregar, né? Eu não sei o que é o carregador. Procura, pronto. Vai lá pro quarto. Pera aí, bora. Deixa eu só voltar pra mim aí, caramba. Espero que vocês não tenham ouvido isso aqui. Acabou de ouvir. Tem gray aqui também? O quê? Não, tem cinza aqui também no jogo. Não sabe. Não, só a única que foi destruída até agora foi o brinde. O brinde. O brinde. É brinde. Ih, ele passou o meio, ó, de tão grande que ela é. Ela tá andando com um zero gigante aqui. Minha ponte parece que aqui tá doido bolado, mano. A minha ponte. Olha o jeito da minha ponte, tá boladona. Meu Deus. Você é meu filho? É isso, hein? Depois dessa, nunca mais. Eita. Ô, galera, como é que depois dessa, nunca mais. É. Vem pra cá, velho. E eu dominei o meio! Uhul! Olha a ilha do ferrinho do cara. Alguinha lá. Tururu. Morto. O Grim está morto. Só tem dois. Sério? Tem infinite, né? Não vai comprar muita coisa. É, só comprar duas. É, deixa eu ver. Tu também tem, ó. Quê? Tu também tem, ó. Não. Só sei que eu tô com 15 euros. E se eu cair aqui, eu nunca mais jogo Bed Wars. Nunca mais, então. Nossa. Por que vai subir na ponte? Sei lá. Só sei que eu tô com 18. Muito medalha. Sabe quanto é 18 mais 18?
16, eu tenho 12 aí. 18 mais 18. Ah, 18. Vai ser 26, mano. Que 26? Acho que não é. Não, esqueci. Deu branco aí. Caí. Adivinha o que foi que eu comprei? O quê? Nossa, que merda. Comprei pérola do Kid. Sério? Não. No! Comprei enderpeel. Eu tenho enderpeel. Cadê você? Obrigado. Não, eu vou chegar. Eu vou chegar na R de alguém e vou destruir. Vai lá pro Green. Green, mano, só tem o dele, vai matar ele. Nossa, o purpo. Eu sou do purpo. Ah, não, sou do ar. Sou do ar. Mano, eu vou lá pra aquela ilha ali. Quem será? Mano, eu tô com muito medo de jogar essa enderpeel e morrer, mano. Então eu vou fazer uma ponte até lá perto e vou jogar enderpeel. Mano, na mesma hora, eu só vi essas cores aqui, ó. Eu só vi essas cores aqui, ó. Meu Deus, eu fui destruído. Mas por quem? Por mim! Uahaha. Você mesmo não. Tu é, lembra que tu é do Orange. E eu não posso ir pra Enderpeel. E vem pra cá. Eu vou pra ilha de alguém e vou atacar o Enderpeel e vou matar todo mundo. É pra ilha de quem que eu vou contigo? Espera. Sei lá que é essa ilha aqui, só sei que eu tô indo. É a ilha do Verde. Não vou pra ele ver. Red, ali é red. Não. Verde. Não quero perder o verde, não. Posso destruir tua cama? Não. Posso tentar destruir tua cama? Não. Pera, eu vou lá. Destruir sua cama. Estou vendo, nunca mais vejo isso aqui. O quê? Estou vendo, eu te estou confessando. Eu também tenho flash, sabe? E Enderpeel, eu posso desviar. E por que você quer destruir minha cama? Porque eu quero lhe eliminar. Tu nem sabe qual é a minha ilha. Na verdade, tu sabe sim. Eu sei sim. Pera. Vai pra ilha do Gwei, tá muito quieto ele. De quem? Não. Que? Ah, é a tua ilha. Droga, mano. Eu quero destruir a ilha de alguém. A minha não. Vai pra do Gwei, mano. Tu quer? Não sei, vai pra qualquer um, é pra mim. Só tá tudo. Vai pra tu ainda. Não. Deixa eu tocar. Eu vou lá pra ele e vou achar um aí. Pronto. Pera que eu vou contigo. Eu já tô indo. Eu só vou pra. Não. Eu já tô indo, velho. Já tô no meio da minha aí. Carai, velho, tô com velocidade. Tô com speed. Carai. Tô quase caindo, né? Sei disso. E bugou. E o meu bugou. Então. Mostra o quanto. O meu também bugou assim. Eu acho que não vai ser desconectado. Vai nem. Vai ser destruída a cama? Não. Não vai ser destruída sozinho. Ó, tem uma ilha de alguém ali. É não, só uma ilha do ferro mesmo. Deixa pra lá. Pum-plum. E aí? Como é que nós jogamos? Sei lá, só que eu atava a minha gravação. Então eu sabia que eu ainda tava gravando. Né? Eita, verdade. Por que tu tá gravando assobiando? Sei lá, Dani. Então, galera, não, você vai ficar com esse vídeo por aqui. Então, valeu, tal, fui. Tchau. Tchau. Falar tchau. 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 Menino, fui. Foi.